Dois menores de 16 anos foram apreendidos na rua Januário Luiz Soares, no bairro Esperança, local conhecido também como Morro da Antena. Com eles foram encontrados mais de R$ 460 em dinheiro, além de 19 buchas de maconha e 4 pedras de crack. Os policiais do grupo especializado em prevenção motorizada ostensiva rápida chegaram até os infratores depois de uma denúncia anônima sobre tráfico no local. Os menores e os materiais foram encaminhados à Delegacia de Polícia Civil de Caratinga. A equipe GPMO estava fazendo um patrulhamento no Morro da Antena e em determinado momento recebemos a informação que na rua Januário Luiz Soares, próximo à escadaria onde já reúne alguns infratores, estaria ocorrendo um intenso tráfico de drogas. De imediato a equipe deslocou para o local. E ao chegar próximo a essa escadaria, deparamos com os dois menores saindo da escada e entrando na rua. O momento que eles foram abordados e foi localizado com os mesmos 19 buchas de maconha, 4 pedras de crack, além da quantia de R$ 467,25 em diversas cédulas, de muitas de pequeno valor e distintas. Os dois são menores e têm 16 anos e um dos dois tem passagem por roubo.